Tá bombando. Feira de cursos e profissões. É, na PUC Paraná. Isso. Que também tem sede aonde, Luana? Sabe? Ah, é você que sabe todas essas informações. Toledo, Maringá e Londrina também. Ah, então vamos continuar aqui. Vamos ver aí se a gente pode jogar. Começa lá no ensino fundamental. Olha só que bacana. Como vocês escolheram o curso técnico, meninas, o crescimento profissional de vocês vai ser mais rápido. Então, pode avançar sem parar. E agora, elas ganharam o jogo? Elas ganharam o jogo. Parabéns! Você acabou de se formar aqui, agora você conseguiu o teu futuro. O que você achou do jogo aí? Legal. Ensina bastante. Para fazer o curso técnico é bem mais fácil para a gente se formar em alguma coisa. Só me diga uma coisa, no jogo aqui no meio do caminho, além do curso técnico, vocês tinham outras opções também a seguir? Tinha. Quais eram? Era fazer tipo mais 2 anos, só que era mais complicado, você demoraria mais pra se formar. 2 anos de curso de estudo. Normal. Daí com o curso técnico você fazia junto e você deixava de estudar 2 anos porque você já tinha o curso, então é mais fácil. É, se forma mais rápido e você já tá no mercado de trabalho mais rápido também. Sim. Vamos andando, Cadu, que agora a gente vai lá no estande de física. Tem aquela bola que deixa os cabelos em pé, sabe, Cadu? No estande de física, sabe aquela bola que você põe a mão assim, os cabelos? É, eu já senti assim, sabe? O Cadu já passou por lá, mas a gente vai lá agora fazer o teste de novo. Vamos lá. Olha, tudo bom, professor? O senhor está falando sobre o que aqui para os alunos? Curso de física, licenciatura. Licenciatura em Física, galera. Fala um pouquinho pra nós, então, pro pessoal que tá no hot site aqui da PUC. Fala um pouquinho sobre Física, o que vocês estão mostrando aqui no stand. Gente, esse experimento aqui é o mais clássico da Física, é o que mais chama atenção. Uhum. É o gerador de Van der Graaff. Os elétrons vêm pro nosso cabelo, fazendo com que eles se levantem. Então, a parte do corpo onde mais tem extremidades é o cabelo. Uhum. Não que eles não vão pro resto, eles vão, eles ficam. Porém, se manifestam melhor no cabelo. Vou pegar alguém que tá com o cabelo solto pra gente ver o cabelão bem em pé. Venha, voluntários. Ai, você, venha! Ai, medo, gente, medo. Ai, vou passar por aqui pra olhar. Gente, que coisa mais louca isso. Ai, eu tenho medo dessa bola. Gente, olha que loucura. Olha aí, gente.